no escanteio que mais complica a vida do goleiro? Cara, eu joguei contra um que... Dois. E, coincidentemente, são dois zagueiros. O Vitor Hugo e o Dedé. Uhum. O Dedé e o Vitor Hugo têm um tempo mas de o, bola... o cara que bate. A batida de bola. O Robinho. Ah, eu joguei contra um. Bate bem na bola. Os que estão jogando. Eu joguei contra uns. É que o que ele vai lembrar é os que ele jogava mais novos. Uhum. Por exemplo, Marcelo e Petkovic era duro, hein? É, o Marcos Assunção, então... Arce. O Marcos Assunção era absurdo, cara. Foi, difícil. Eu joguei contra o Palmeiras em 2011 ou 12. Eles tinham jogado no primeiro pau, ele batia 10 escanteios no jogo. 10 e um certinho no primeiro pau. Era uma batida impressionante.